bem com vocês? Estamos aqui, acabamos de sair de casa. Eu fui convidada por uma pessoa para ir conhecer um lugar e vou levar vocês junto comigo. E olha aqui a galera todinha que tá indo, ó. Pérola, Rebeca. Fala aí, Veona. Oi, pessoal! E ele na frente, gente, tá o seu Hamilton, né? Meu sogro. E o Marcos, tá indo outro carro, né, com a Tati, o Hamilton Neto também tá lá. O marido o Dave. Gato. Hoje vocês vão conhecer o marido gato da Tati, gente, tá? Que muitas de vocês perguntam aí porque ele nunca aparece, é porque ele trabalha fora, né? A gente tá indo num almoço especial do Dia das Mães. O Dia das Mães é amanhã, mas nós estamos indo hoje, né, sábado, ali num lugar bem bacana, tá bom? Então, vamos lá que eu vou levar vocês junto comigo. Gente, o lugar é maravilhoso. Eu tenho certeza que vocês vão gostar, porque eu já tô encantada só de ver pelas fotos o tanto que o lugar é lindo. Então, aguardem aí que já já a gente chega lá e eu mostro tudo pra vocês. Ó, já chegamos aqui no porto, aqui no lugar, né, aonde o rapaz vem buscar nós aqui de barco. Olha que lugar ali maravilhoso, gente, que nos espera, tá? Recebi um convite aqui de uma ilha maravilhosa, paradisíaca, considerada um dos lugares mais lindos do Brasil. Ela está em Palmas e no coração do Brasil. Já já nós chega lá e mostra tudo para vocês, né, Rebeca? Gente, olha aí. Fala oi. Gente. Fala oi pro pessoal. Oi, gente, tudo bem? Ai, tô muito feliz. Gente, a Rebeca tá numa alegria. Olha lá, gente, aqui é o lago de Palmas, ó, que nós estamos, tá? Estamos aqui no porto já esperando o homem, que agora ele vem buscar nós, porque a gente vai atravessar aqui o lago de barco, tá bom? Então, gente, tá muito lindo por aqui, viu? Ai, eu tô tão feliz, vocês não tem noção da alegria que eu tô, não, gente. Gente, ali tem duas pontes, uma ali e outra aqui. Gente, meu Deus, a coisa mais linda, meu Deus. Já, já, gente, eu mostro o meu look pra vocês, tá bom? Look praiano. Gente, já temos aqui, ó, uma parte da família Floresta. Marcos veio. A Tati, gente, ó, rica, poderosa, com óculos, fui pobre, não me lembro. Jéssica, Hamilton Neto, lá tá meu sogro. Agora eu vou mostrar o marido gato da Tati, que vocês querem conhecer. E a Veona, gente, olha o look da Veia by Marta Adorno, ó. Toda chiqueirei, minha filha. Essa, calça, essa véia aqui não é, não é fraca, não, ó. Ele, a pancada dele é pra sem dó. Então, se é da marca, ó. Gente, olha que lugar mais lindo. Imagina que nós iremos agora chegar lá ainda. Olha que lindo isso aqui, ó. Gente, olha aí a Veona, ó. Só se exibindo, tirando foto e auto-selfies. Brinca com a Veona. Não é fraca, não, menina. É lá que é que nós vai? É. Nós vamos... Gente, nós iremos lá para aquela ilha lá, ó. Agorinha, o barco chega aqui para nos buscar. Gente, vou mostrar uma pessoa aqui para vocês. Deixa eu ver se vocês sabem com quem que ela se parece. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha quem que já chegou aqui.
Meu Deus, que saudade, Tim. Gente, olha essa cara aqui. Com que... Agora eu vou dizer pra vocês de quem que ele é irmão, tá? Mas olha aqui já com quem que ele parece, ó. Vocês vão se familiarizar aí com alguém, tá? Gente, ó, o barqueiro já chegou. Esse aqui é o barco que nós iremos lá pra ilha. A Rebeca já se enturmou ali, ó. Já já eu falo pra vocês quem é esse moço aqui. E olha que lindo, gente. Já tá bonito. Tim, você tá a cara do Márcio. Meu Deus do céu. A cara. Não. Pra mim que eu acho que lembrando que os coletes tá aí. Qualquer coisa. Gente, olha aqui a embarcação Chiquerê que nós iremos. A família buscar a pé. Gente, esse aqui é o marido gato da Tati, ó. Que todo mundo quer saber. Ela não quer que faça propaganda. E ela nunca quis que mostrasse ele, ó. Esposa de aqui hoje. Ai, ai. Relax, hein? Anda na areia, né? Não, chique demais, você tá doido. Que tal, gente? Aonde bom tá demais. Já chegamos aqui, vou mostrar o lugar pra vocês. O nome, gente, quero é Ilha da Canela, agora. Aqui em Palmas, Tocantins, tá? Na beira do lago, o lugar aqui é a estrutura maravilhosa. Vai, vamos dar uma passeadinha? Como é que é que eu mais amar também? Proibido de entrar dentro de quê? Olha que lindo, gente, isso aqui, ó. Gente, ó, aqui vamos escolher o cardápio agora. Daqui, Milton Neto? Olha a variedade de pratos que nós temos aqui disponível. Carne de sol, picanha grelhada, filé de frango, filé de carne. Olha aqui, ó. Vou pedir tudinho. Eu vou comer a caranha de lá. Mas pois é, pede a caranha e cai a carne. Nós comemos, eu quero comer. Gente, olha que espetáculo de lugar. Como eu disse a vocês, mas agora eu vou fazer aqui, falar com vocês, né, mais à vontade. E aqui, né, num espaço mais calmo, né, e mais silencioso. Aqui é a Ilha Canela, tá? Ela fica em Palmas, no Lago de Palmas. Ela foi criada, essa ilha aqui, tá? Fica bem no coração do Brasil mesmo, conhecida como um dos lugares mais lindos do Brasil. Olha a quantidade aqui, ó, de árvores, de grama, campo,
quiosque, restaurante, à beira do lago ali mais tarde. Eu estarei lá com vocês, tomando aquele banho em família. Olha ali, gente, tanto que ali é lindo. Vamos ali, Pérola, conhecer. Vem comigo, gente, que eu vou mostrar um pouco desse lugar paradisíaco aqui que nós temos no nosso Tocantins. Eu não conheço muito Tocantins, sou apaixonada pelo meu estado, mas o Tocantins, gente, é um dos lugares mais ricos em turismo. Aqui tem muito lugar lindo pra gente passear, né? E hoje eu recebi esse convite pra gente vir almoçar aqui em família. Viemos. Gente, olha que lindo! E olha quem tá aqui, os carcarás. Então, gente, aqui a ilha, ela tá bem no meio também de Palmas, tá? Acolá, ó. Acolá é os prédios com a cidade de Palmas, né? E aqui o lago. Eu recebi esse convite aqui, já quero aqui deixar o meu abraço, o meu agradecimento ao Rui, proprietário aqui da Ilha Canela, tá? Meu muito obrigado. Recebi esse convite para vir conhecer e almoçar aqui, né? Esse almoço em família do Dia das Mães. Viemos todos, a pequena, mas Edmilson não veio por motivo lá deles, né? Eles não puderam vir conosco, mas foram convidados, tá? E hoje nós iremos passar aqui o dia junto em família e com vocês, e eu vou mostrar algumas coisas para vocês. Então fique conosco. Escolhi essa saia bem leve, folgada. Ela vem com essa blusinha aqui, linda, né? E coloquei um chapéu e um óculos para passar o dia aqui. Tá, a gente ótimo. Vai tomar um banho depois e tá ótimo. Pedi esse drink aqui e a comida chegou aqui. Nós pedimos uma porção de... Como é o nome desse peixe, Giovanni? Caranha. Caranha. De caranha e uma porção também de picanha. Olha que delícia. O Admir já viu. Já almoçamos, comemos bastante. Pensa numa comida boa. Uma picanha deliciosa, tá? Pedimos aí a caranha também frita. Agora a Rebeca vai banhar, né, Rebeca? Então vamos aqui agora pra beira do lago, aqui dentro d'água. Aí a Rebeca vai ficar banhando. E eu vou apresentar aqui agora quem é aquela pessoa que eu mostrei pra vocês no começo do vídeo. Gente, olha aqui, mostrar pra vocês quem que é esse aqui, ó. Vocês acharam a aparência com alguma pessoa? Ele é a cara do meu irmão Vandermácio. E ele é irmão do meu pai. Um dos meus irmãos do meu pai que tem nesse mundão aí, ó. Perdido. E ele mora... ele mora aqui em Palmas. Eu tenho muito seguidor aqui de Palmas. Ele tem um restaurante de frutos do mar. A localização assim mais exata, mais próxima. Fica bem na entrada da Praia do Caju, né, tia? Como é que é o nome do restaurante? Estação do Marisco, tá, gente? Meus seguidores aqui de Palmas, vocês vindo aqui pra Palmas, procure o restaurante dele, tá? Fale lá que veio por mim. É meu tio, sabe? De sangue mesmo, não é que estive distante, não. É irmão do meu pai, aqui tá a esposa dele, ó, maravilhosa. E em breve, gente, ele é cozinheiro, viu? Em breve ele vai estar lá na minha cozinha, tá?
cozinhando lá pra gente os frutos do mar. Então você que gosta de camarão, ostra, peixe de molho, peixe frito, de tudo que é jeito. É, a outra que você falou também é a ostra e o outro caranguejo. Isso. Gente, ó, coisa que eu nunca comi, tem lá, tá? Então você passando por Palmas, os meus seguidores de Palmas vão lá na Estação do Marisco, bem na entrada da Praia do Caju, tá? O nome dele é Messias, mais conhecido como Maranhão, né, Ti? Então os maranhenses aí, ó. Isso. Vou esperar você lá, né, gente? Então tá bom. Irmão do meu pai, ó, viemos aqui nos encontrar em Palmas. Tive que vir aqui, porque ele não vai lá em casa, gente. Estamos na Ilha do Canela. Estamos aqui na Ilha do Canela, só curtindo, gente, essa maravilha. Igual... Olá, gente, ó, Rebeca e a dona Inacinha de Baiano. Até na cerca lá, gente, ó, é seguro ir, tá? Já tem aquela cerca lá, que você banha aqui à vontade. Passando de lá não pode, porque daí já é fundo, né? A pérola lá, ó, vão jogar bola na água. Ó, gente, a Rebeca aqui já fez amizade, né, Rebeca? Oi, tudo bom? Fala pra ela seguir você no canal, que ela vai ver ela lá e você. A Rebeca já fez amizade por aqui. Volta aqui, Rebeca. Olha aí, gente, o Marcos, meu tio, tomando aquele banho, ó. Solzinho aqui, um sol para cada habitante. Delícia. Tira a foto, rapaz. Você é filmando? Olá, gente, ó. Agora resolveu todo mundo entrar na água, ó. Olha o tanto que aqui é maravilhoso, gente, ó. Tudo cercado, seguro. Essa maravilha. A gente vai tentar ficar aqui até mais tarde, na hora do pôr do sol. Que o pôr do sol aqui mesmo que é lindo, gente. Olha lá. Só meu sogro e o marido da Tati que não entrou. Eu e a Jéssica já estamos indo. Delícia, né? Vindo a Palmas, conheça a Ilha Canela. Maravilhoso. Olha aí, gente, que delícia aqui, ó. Queria mesmo era andar de lancha, gente. Ó, é acolá, gente, os prédios. Ei, lá se vê a onda, ó. Quando passa o barco, gente, aí vem a onda. Vamos pular ondinha, Tati. Vai, Tati, pula a onda e faz o pedido. Meu bem, ó, a Rebeca, Marco. Gente, olha que lindo. Uhul! Meu Deus! Vai me derrubar. Meu bem, chama a Rebeca. A água leva a Rebeca, ó. Aquilo ali foi bruto.
Gente, tem coisa melhor que isso? Não tem, né, gente? Eu tomei banho, mas eu não molhei o cabelo. Porque eu arrumei meu cabelo, gente, que amanhã é Santa Ceia. Então eu fiz escova e tudo, né? Pra aparecer bonito aqui pra vocês. Mas tá toda a galera lá, ó, tomando banho. Só meu sogro que não entrou por causa do joelho dele. Mas pensa numa água maravilhosa. Você senta aqui, você fica bem relaxada mesmo em relação à criança, entendeu? Porque tem toda uma segurança aqui. Então é maravilhoso. A comida maravilhosa, drinks maravilhosos. Gente, vocês não estão entendendo o tanto que o trem aqui é bom, não. E é isso. Hora de ir embora, gente, ó. Se despedir aqui desse lugar maravilhoso. E agorinha eu vou finalizar o vídeo com vocês. Mas já estamos indo embora, satisfeitíssimos daqui. Um coração cheio de gratidão por esse dia maravilhoso que nós passamos aqui nesse lugar, ó. Ilha Canela Beach, aqui em Palmas. Olha que lindo!